A gente encerra então o nosso espaço feminino de quinta-feira, programa de família. E a gente está aqui encerrando com esses desafios da adolescência que continuam, não é isso, Paula? Isso, continuam, mas sabendo que nós temos um Deus que tudo pode, isso, né? E vai nos guiar a toda boa obra. Obrigada, querida, por estar aqui com prazer a gente. Prazer. Muito espero bom ter ajudado e contribuído com alguma muito coisa. Pastor Ronaldo, é sempre bom tê-lo aqui, viu? Saber que você pode estar aqui com a gente é fantástico. Obrigada. Tá joia, mas sempre a gente tem sempre esse desejo no coração, né? De que cada programa seja alcance bênção, as vidas, isso, seja um bênção e promova edificação. É isso, a gente encerra assim o nosso espaço. Fica com Jesus. Paz.